O caso de hoje é sobre um lugar onde existem tantas atividades ufológicas registradas que é considerado como o epicentro das ondas de abduções e avistamentos nos últimos anos. Hoje iremos falar sobre os OSNIs da Ilha de Catalina. Desde já pedimos o seu like, que você deixe um comentário, pode ser se já conhecia essa história, detalhes que eu acabei não comentando aqui, ou sugerindo novos temas para trazermos ao canal. Assim o YouTube entende que esse tipo de conteúdo é relevante para você e te mostra os próximos vídeos quando eles forem postados, já que ufologia não é um conteúdo tão divulgado assim pela plataforma. As Ilhas de Santa Catalina, ou como popularmente é conhecida Ilha Catalina, é uma ilha rochosa localizada na costa do estado da Califórnia, nos Estados Unidos. Ela é uma ilha classificada como pequena, já que ela possui apenas 35 quilômetros de comprimento e 13 quilômetros de diâmetro. Segundo o último censo de 2010, a população local é de apenas 4.096 habitantes, mas ela é um dos lugares mais procurados por turistas, recebendo em média mais de 1 milhão de visitantes todos os anos. Isso porque a ilha tem lindas paisagens e praias paradisíacas completamente preservadas pelo sistema de Catalina, que visa manter o ecossistema em primeiro lugar. Mas além de tudo isso, Catalina também é um lugar muito conhecido por ufólogos. Tem chamado a atenção cada vez mais nesse sentido, principalmente pelo fato de ter diversos casos registrados de avistamentos e contatos imediatos com OSNIs, objetos submarinos ou submersos não identificados, que são, no caso, qualquer objeto de origem desconhecida observado dentro da água. A Ilha de Catalina tem relatos de avistamentos de OSNIs e OVNIs registrados desde 1920, tendo como testemunhas tanto militares quanto civis, mas a primeira vez que a Ilha de Catalina chamou a atenção da mídia com relação ao avistamento de objetos não identificados foi em 2017, com o famoso caso conhecido mundialmente chamado Tic Tac, que acabou vazando. Qual é exatamente essa história? Em novembro de 2004, os navios USS Nimitz e USS Princeton estavam executando uma série de missões de treinamento, isso nas águas ao sul da Califórnia, e em um período de mais de 2 semanas, os radares teriam acusado mais de 100 objetos voadores não identificados que se locomoviam em alta velocidade naquela área, e a maioria deles sumiam quando chegavam nas águas próximo da Ilha Catalina. Intrigados com o que seriam, alguns jatos F-18 foram enviados para investigar e um deles conseguiu travar a mira e fazer a gravação do que seria um desses objetos. Esse objeto era alongado, sem asas, sem meios de propulsão visível, e ele foi apelidado de Tic Tac, uma referência exatamente à bala Tic Tac. O objeto se locomoveu em uma velocidade incomum e também caiu de 80 mil pés para 15 metros próximo ao mar em apenas 1 segundo. Esse caso foi tão chocante que ele é conhecido por ter legitimado o estudo sobre OVNIs e só se tornou público porque Luiz Elizondo, um oficial que trabalhava no programa avançado de identificação de ameaças aeroespaciais, teria vazado a filmagem. Existe até um documentário muito bom com relatos dos homens da Marinha que estavam nos dois USS, que podem até, quem sabe, virar um conteúdo para outro vídeo. Mas essa não foi a primeira vez que esse objeto foi visto nas proximidades. Em 1966, o fotógrafo da Marinha Leland Hendon estava registrando as montanhas quando ele capturou a imagem do que seria um objeto estranho, alongado, sobrevoando a ilha, com a aparência semelhante a um tic-tac.
Uma análise foi feita pelo laboratório de jato a propulsão da NASA e o objeto permaneceu como não identificado. Durante os anos 70, 80 e 90, outros avistamentos aconteceram, foram relatados, de objetos que estariam sobrevoando as águas, depois emergiam, ou de objetos que foram vistos saindo do mar, voando até a atmosfera. Em sua maioria, os relatos foram ignorados pelo governo, mas alguns desses casos não são só de avistamentos de OVNIs ou OSNIs, e tem sido base para estudos de ufólogos. Em 1967, Paul Nilsson, um jovem de 12 anos, que estava visitando a Ilha de Catalina com seus pais e havia levado junto o seu melhor amigo, chamado Michael, durante a noite esses dois garotos decidiram entrar num barco da família, que seria um pequeno iate de 2 andares. Ele estava no pier e eles entraram lá com a intenção de ler histórias em quadrinhos. Enquanto isso, seus pais estavam numa festa nas proximidades. Pouco tempo depois, é dito que uma luz muito forte teria iluminado todo o quarto. Os dois se levantaram para sair e ver o que era, mas em um piscar de olhos, Paul e Michael se viram acordando na manhã seguinte. A noite inteira teria passado e eles não se lembravam de nada, nem como foram parar nas suas camas no barco. Os meninos tentaram convencer os pais do Paul de que algo estranho tinha acontecido, mas os dois não sabiam explicar o que exatamente era, e os adultos então acabaram ignorando. 2 semanas depois, o Paul estava sozinho em sua casa em Reseda, na Califórnia, quando ele teve uma outra experiência estranha. Segundo o Paul, ele estava no seu quarto sozinho quando a porta começou a chacoalhar de um lado para o outro. Ele então rapidamente pulou da cama, abriu a porta e, para o seu espanto, ele viu algo que seria uma figura pequena correndo pelo corredor da sua casa, mas como estava escuro, ele não viu claramente. O Paul disse que ainda teve coragem de ir atrás, perseguir esse ser, mas em instantes essa criatura teria desaparecido. Durante muitos anos, o Paul não soube explicar o que tinha acontecido durante esse lapso de tempo que houve na Ilha Catalina, mas quando ele se tornou adulto, já casado e com diploma de medicina, ele decidiu então procurar um hipnoterapeuta para descobrir o que realmente tinha acontecido nesse período. Durante a sessão, o Paul passou por uma regressão e ele se viu deitado em uma mesa de pedra. Ele parecia estar em uma base subterrânea, mas por algum motivo, na sua cabeça, ele sabia que estava em uma caverna debaixo d'água. Era uma sala arredondada, escura, com paredes rochosas que escorriam um pouco de água. Era como se tudo estivesse molhado ou úmido. Ele olhou para o lado e viu que o seu amigo Michael estava passando por alguns experimentos, mas o que mais assustou foi a aparência dos seres que estavam ao seu redor. Eram seres que tinham cabeças grandes em formato próximo do triangular, olhos negros muito largos. Eles tinham um corpo muito fino e longo, usando uma espécie de macacão que parecia uma túnica, e as mãos eram em formato de garras. Ele não soube dizer a altura exata desses seres, pois ele estava deitado de barriga para baixo, mas disse que eles não pareciam ser muito altos. O Paul contou que foi submetido a vários testes de forma dolorosa e violenta. Mais tarde, ele comparou esses seres como sendo semelhantes a insetos louva-a-Deus. Essa descrição do Paul seria semelhante aos alienígenas, supostamente classificados como extraterrestres zoomórficos, icteroides ou mantes, uma das classes menos conhecidas ou difundidas pelos ufólogos, devido a eles não serem muito amigáveis e também não darem informações às suas vítimas. Já que em outros casos, com outros tipos de seres, os abduzidos dizem que chegam até a conversar com supostos alienígenas. Infelizmente, não há informações de como o Paul estaria depois dessa hipnose, mas ele não foi o único a ter essa experiência em Catalina. Kim Carlsberg era uma jovem que teria sido abduzida por seres que fizeram experimentos de reprodução com ela vários anos. E em uma dessas abduções, a Kim diz que teria sido levada para uma base subterrânea ou subaquática extremamente igual à relatada pelo
Paul. Esses relatos têm vários detalhes e são bastante extensos, então para esse vídeo não ficar muito longo, nós vamos deixar essa história para um vídeo isolado sobre ela, que é bastante interessante. Um outro caso aconteceu com Brad Castle, de 58 anos, um pescador que mora na Ilha Catalina, e ele teve um contato assustador em 2007. Ele exerce essa função de pescador há mais de 30 anos, já tendo, segundo ele, vivenciado de tudo nessa região, conhecendo bem a fauna e a flora. Mas o que ele viveu em maio de 2007, ele diz que nunca soube explicar. Segundo o Brad, ele estava no seu barco pesqueiro com um amigo, a cerca de 12 quilômetros da costa da Ilha Catalina. Quando foi próximo da meia-noite, uma luz branca muito forte se acendeu abaixo das águas, em um raio de mais de 100 metros para todos os lados. Ele diz que a luz era tão forte que, mesmo vindo debaixo do barco, o Brad e o amigo não conseguiam nem abrir os olhos. Era como se algo apertasse até o peito deles, os deixando sem fôlego e com dificuldades para respirar. Eles tinham certeza que era algo abaixo deles, pois ao olhar para cima não havia nada. O amigo de Brad literalmente começou a entrar em desespero. Começou a gritar e a chorar, pois ele estava se sentindo com muito medo. Os dois tiveram a sensação de que, se não saíssem de lá, não viveriam para contar a história a ninguém. O Brad então segurou o manche, acelerou bastante, mesmo sem enxergar nada. E mesmo com toda a potência do motor, o barco ainda estava sendo puxado para trás em direção àquela luz. De repente, da mesma maneira que aquilo apareceu, a luz se foi e tudo ficou escuro novamente. Brad e o seu amigo ficaram por alguns minutos sem conseguir enxergar devido àquela claridade que acabou dilatando muito a pupila dos seus olhos. E após o acontecimento, o amigo do Brad nunca mais quis voltar naquele local. Segundo os registros da Mutual UFO Network, uma família não identificada estava navegando pelas águas de Catalina por volta das 8 da noite, quando um dos passageiros avistou um enorme objeto iluminado se movendo rapidamente sobre a água. Esse objeto era redondo e emitia um brilho muito forte, ficou no mesmo local fazendo zigue-zague, e a família, assustada, começou a se afastar. Eles foram em direção à ilha até que o objeto desapareceu. Ao todo, os tripulantes teriam visto aquele objeto por cerca de 5 minutos. Depois disso, a família nunca mais quis velejar naquela região. Preston Dennett é um investigador de ufologia que desde 1986 investiga relatos de abdução e avistamentos em todo o mundo. Ele é investigador renomado e reconhecido por várias instituições do ramo. Ao todo, ele já escreveu cerca de 20 livros e mais de 100 artigos de casos que ele mesmo investigou, sendo ele também o principal investigador dos OSNIs da Ilha Catalina. Segundo esse homem, existem mais de 100 relatos de abdução de moradores na Ilha Catalina, e cerca de 60% dos moradores já teriam avistado um objeto estranho sobre a água ou debaixo dela. O Preston acredita que o fundo do mar ao redor da ilha seria uma espécie de base alienígena em cavernas subaquáticas, já que o leito oceânico alcança a profundidade de aproximadamente 1,5 km próximo à Ilha da Catalina, e é cheia de cavernas enormes, ideais para que seres pudessem habitar ou, quem sabe, fazer experimentos. Mas existe ainda um outro vídeo vazado recentemente da Marinha dos Estados Unidos, filmado em 15 de julho de 2019. O USS Omaha estava passando pelas águas próximo da região de Catalina quando o seu radar identificou um objeto estranho. As câmeras mostravam um objeto esférico, sólido, de quase 2 metros de diâmetro, novamente sem nenhum tipo de propulsão aparente, sem asas,
ou hélices, que estava sobrevoando o oceano a uma velocidade estimada de 254 km por hora e depois mergulhou na água. Buscas foram realizadas no local e nenhum destroço foi encontrado. E posteriormente, uma investigação em torno desse caso foi feita e foram descartadas todas as opções de balão meteorológico, drones, animal ou qualquer tecnologia conhecida atualmente, sendo confirmado pelo próprio Pentágono que o vídeo é real e o objeto permanece como desconhecido. A superfície da Terra é composta por mais de 70% de água e é um dos campos menos explorados. Cerca de 80% dos oceanos ainda não foram estudados e é comprovado que nós temos pouco conhecimento do que habita dentro das nossas águas. E é por isso que alguns acreditam que o fundo do oceano, lagos e rios podem servirem de bases para seres de outro planeta. Agora no final veremos os nomes dos apoiadores nível perito. Obrigado por assistir até aqui. Por enquanto é só e até mais.